E aí galera, estamos aqui trazendo um vídeo agora de Downhill Domination. O Vini viu esse vídeo no canal do Ícaro. Esse jogo, a gente não tá basicamente copiando o Ícaro, mas é porque eu sempre falava desse jogo pro Vini, que eu sempre joguei quando eu era criança no PlayStation 2 e eu nunca consegui encontrar. Aí o Vini viu o vídeo do Ícaro e falou: olha, não é esse o jogo que tu me falava? Aí eu falei: mano, é esse mesmo. E a gente tentou durante uma noite, que no caso foi ontem, pra vocês. A gente conseguiu baixar um emulador de PlayStation 2 e jogar pelo Parsec, então hoje a gente vai jogar junto. O Vini ainda não tá aqui porque ele ainda não entrou no Discord, mas é isso. Vamos pro vídeo. Só pra dar uma breve explicação, tipo, literalmente muito rápida, como é que o jogo funciona. Tu é um bicicleteiro aí, tu pega a tua bike e tu tem que fazer uma corrida de bike contra outros caras de bike, só que a diferença muito boa é que vocês podem incrivelmente se chutar, se bater, se jogar garrafas, se bater com um pedaço de pau e enfim. Dá pra se bater de diversas formas, então eu vou demonstrar por 10 segundos, tá? Vamos lá. Você começa aqui, você vem, tem que bater nos colegas, bate neles pra eles poderem cair, aí com isso você pode fazer manobras. Quando você faz manobras, você ganha ponto e você ganha formas diferentes de bater nos seus colegas. E você também pode cair, incrivelmente, ó. Você pode jogar garrafas, joguei garrafa em um, joguei a garrafa em outro. Você vem, faz mais manobras e sua stamina recarrega por ter feito manobras, o que não faz muito sentido, mas beleza. Ah! Eu vou morrer. Vamos lá com o Vini agora. Bom, tá aqui com o Vinhão agora. Vamos lá, Vinhão. Bater um X1 aqui. É um novo jogo do PlayStation 5 que a gente conseguiu. Obrigado, PlayStation Brasil. E meu controle não tá funcionando. Sério? Foda, sériozão. Putz. Agora, papai. Agora estou 100%. Agora vai, eu vou com o Ajax. Ajax não é um time, é um time, mano, de futebol. Verdade, verdade, verdade. Caralho, a gente Mano, nem isso aqui gosta de futebol, a gente entende. é foda ser inteligente, né, brother? Vou Saber de botar tudo. nessa aqui pra E aí, tu mano? chutar. Porra, mano, nem pra colocar um arcadezão. Pior, né? Jogador do vulcão lá, muito foda. Sim, mano. Nossa, tá muito melhor, Porra, a gente tava jogando tudo pixelado, pra vocês terem uma ideia, gente. Tava tipo, mano, não dava pra enxergar porra velho. Aí, nenhuma, velho. mano, Ah, e pra eu situar, tava eu sou da jogando na loja. esquerda, o Vini é da direita, tá? Porque aqui é tela dividida, porque é como se a gente meio que emula como se a gente estivesse jogando num PlayStation só, porque não tem multiplayer online, só pô. PlayStation 2, né, brother? Né, brother? Ei, mano, tu viu que a Rockstar fechou os servidores pra GTA 4 online? Eu só vi uns vídeos que tava do David Jones falando não sei o que, polêmica GTA 4, só que eu nem assisti. Eu acho que não é isso, não. Não sei. Sei que eles fecharam o servidor de GTA 4, né? Aí isso já dá Mas já não uma. voltou? Não sei. Não, eles fecharam, acho que de encerrar mesmo. Porque o jogo já tá mais velho, né? E provavelmente porque essas porra vão lançar o GTA novo também. Aí fecha o penúltimo, deixa só o último, que é o GTA V, com o novo. Entendeu? Faz mais sentido. Ou posso estar falando uma grande merda e essa porra ter sido só um engano, tá ligado? Não Posso sei, estar. eu vi que tava lá polêmica, não sei o que, GTA 4 voltou. Mas foi embora algum dia. Que não existe, velho. Eu só vi que o GTA 4 servidor tinha morrido. Se eles tinham, não lembro se eles tinham desligado ou se tinha caído, sei lá. A gente pode estar falando merda aqui também, Sim. mas a gente não tem compromisso nenhum com a verdade, A gente vai então. ver GTA San Andreas na realidade. Aê, mano, não mexe com isso não. Nossa, eu caí de boca no chão. Quem joga GTA 4 online quase? Eu posso também estar falando uma merda muito grande. Porque eu não jogo, não significa que os outros não joguem, né? Mas é porque, sei lá, GTA 4 não é muito divertido online, eu já vi alguns vídeos. É só literalmente um mundo aberto com algumas corridas. Não é que nem Eu acho a GTA física 5, né? dele muito zoada, mano. Eu acho Sério ela mesmo. mais realista, mas ela é muito chata, deixa o jogo chato. GTA não é pra ser realista, é pra ser legal. Porra, eu caí no. Nossa, não caí não. Você quer cair no naquele jogo lá? Limbo 2. Qual é o nome do Limbo 2 mesmo? Não é Limbo. Eu sei É. que é igual Acho que é Limbo. Insider. É, Insider. Inside, eu acho. Ou a gente pode estar tá falando uma merda muito grande. Ou a gente sempre pode estar falando uma merda. Sim, mano. A Nossa, tem probabilidade da gente bola? falar uma merda Tu muito lembra dessa grande é rebola muito. caindo? Lembro porque eu sempre chego em primeiro, tu sempre chega atrás, as rebolas já até passaram. Ei, fala não que tu perdeu um. Perdi de lavado ontem, ó. Mas recuperei, ó. Ficou quanto? Eu nem sei. A gente foi dormir. Mano, não faço ideia, Acho que saiu empatado, mano. ué. Ah, ué?
Nossa, acho que ficou 4x3 pra ti. Eu lembro que tinha ficado 3x3 e tu ganhou a última. Ou a gente não Talvez. ganhou a última e a gente tá falando uma merda muito grande. A gente não teve paciência de terminar o jogo. Pois é, eu falei tipo, mano, falou duas. Aí eu desliguei o bagulho. Caralho, tu tá se ouvindo no Parsec? Ou parou já? Não, parou. Eu não sei qual é a macumba. Mas de vez em quando eu paro de ouvir o jogo. Ah, mas aí Peraí. foda-se. É quando eu falo. What the fuck? Ah, Quando eu falo, paro de ouvir o jogo. eu acho que ele detecta a tua voz aí, pra tu não te ouvir, ele para o áudio, tá ligado? Caralho. 200 QI, Parsec. Technology. Technosh. Ai! É que nojo. Que nojo! Ai, Tecnoite, melhor Me jogador. bota pra dormir, caralho. Bota. Sim. Dota. Não! Nossa, eu tava em Nossa. primeiro, velho. Eu tô em terceiro agora. Travei num pau ali na árvore. Tu tá em primeiro, Vixe. mano. Sai daí, mano. Tu tá roubando meu lugar, velho. Ah, tu tá em primeiro, tu tá bem ali? Não tá tão difícil de recuperar isso. Eu tô em último. Mano, Felicidade. agora eu vou fazer uma. Nossa, velho, que ódio desse jogo. Eu amo ele. Fazer uma volta perfeita agora. Pra vocês terem uma ideia, quem tá assistindo, a gente sempre. O William sempre falava desse jogo pra mim quando a gente falava de jogo antigo que a gente jogava. Só que eu nunca tinha jogado esse jogo. Aí, por coincidência do destino, o Ícaro, ele fez um vídeo jogando com 61. E eu disse, caralho, o Trogame sempre me falou desse jogo. Aí, né, a gente tá aqui agora, copiando eles. Mano, eu literalmente falei tudo isso que tu falou no começo do vídeo. Sério? Eu não ouvi? Sério, eu não te mostrei. Mas eu falei antes de tu chegar. Ah, antes de caralho. Mano, literalmente tu falou as mesmas coisas, velho. Que eu sempre te falava do jogo e que o Icaro fez um vídeo com 61 e que a gente copiou eles. Nossa, mano, a gente é o fragmentado, só que os dois existem no mesmo plano. É, no plano de Deus. Plano de Deus. KKKK. Piadas crentes. Filha da puta. Mano, tu tá em primeiro, velho. Por quanto tempo? É, ó. Nossa, pior que tu tá longe, ó, arrombado. E tu tá chegando no final já. É, ó. Caramba! Morre aí, mano. Só pra dar uma equilibrada. Balancear o jogo. É. Jogo desbalanceado. Nossa, você Aí, o ganhou, mano. carro não está entrando. Nossa, eu vou Sim. te dar uma porrada quando. Nossa, filha da puta, me passou! Pegou o tubo. Nossa, eu tô indo. Sai daqui, Nossa! mano. Ai, cara. Pois tome aqui, ó. Nossa, a garrafa voando na tua direção, velho. O cara Mano, caindo eu ali. queria escolher o do fogo, velho. É Midoule o nome? Não, só tem esses. Vou mais Só uma pra isso. fechar o vídeo. Quem ganhar essa daqui é o grande vencedor das batalhas de rap do Rio de Janeiro.